Sua vida. Dona Mona apresenta O Gato Comeu-te a Língua. Dona Mona, os artistas em movimento. Cada um de nós nasce com um artista lá dentro, um poeta, um escultor, um aventureiro, um cientista, um pintor, um arqueólogo, um estilista, um astronauta, um cantor, um marinheiro. E o sonho e a distância, e o tempo e a saudade,
Deram-nos vida, amor, problemas, mentiras e verdade. E damos por nós mesmos descobrindo que agora se calhar, já é um pouco tarde. E nas memórias velhas e secretas da menina, mora sempre aquele sonho de ser bailarina, atriz, modelo, princesa, muito rica, sei lá. Mas os anos correram num assombro e a vida foi injusta em qualquer jeito para a chama indelével que ainda arde. E os filhos são bonitos no seu peito, mas agora é que, para certas coisas, agora já é tarde. E nos papéis antigos que rasgamos, há sempre meia dúzia que ainda guardamos. São os planos da conquista do Polo Norte, que fizemos um dia com 7 anos, numa tarde, e que estiveram perdidos tantos anos. E agora, se calhar, maldita sorte, não é que por desnorte, acaso, ao esquecimento, alguém já descobriu o Polo Norte. E agora pronto. Agora já é tarde. Há sempre, nas gavetas, escritores secretos, cientistas e doutores, desenhos e projetos construtores, feitos em meninos, de tudo o que sonhámos fazer quando fosse a nossa vez. Cientistas em busca de Plutão, arqueólogos no Egito, viajantes sempre sem destino, futebolistas de sucesso, caramba, no Inter de Milão. Mas o curso da vida foi traidor, e o curso da vida foi covarde, e o ciclo do tempo completou-se. E agora pronto, agora já é tarde. Agora é tarde. Emprego, casa, filhos muito queridos, alguém sonhar um pouco com os amigos, às vezes sair, beber uns copos para esquecer ou para lembrar, e fazer ainda, é claro, um certo alarde. Talvez para esconder ou para abafar, como é já tão demasiado e impiedosamente tarde. Ah, mas não pode ser assim. Nunca é tarde para roubar, nunca é tarde para sonhar. Nunca é tarde, amanhã partimos todos para Istambul, Vladivostok, Alasca, Oslo, Dakar. Vamos à selva, a Timor, abraçar aquela gente e às montras de Amsterdão, que eu afinal também não sou diferente. E chegando a Tóquio, companheiros, chegando a Tóquio são horas de jantar, hein? É que ainda temos que voltar por Bombaim, passando por Macau e Calcutá, que eu encontro Portugal em todo o lado, e mesmo fugindo, nunca saio de mim. E se esse marinheiro, galã, aventureiro, esse já não há, pois que nos cumpramos ao menos agora até ao fim, no que fazemos, na diferença do que formos e dissermos, e perguntando, criando rebeldias, conferindo aquilo que acreditamos e o que ainda formos capazes de sonhar. E se aquilo que nos dão todos os dias não for coisa que se cheire ou nos deslumbre, que pelo menos nunca abdiquemos de pensar, com direito à ironia, ao sonho, ao ser diferente. E será talvez uma forma inteligente de afinal nunca ser tarde demais para viver, nunca ser tarde demais para perceber, nunca ser tarde demais para exigir, e nunca ser tarde demais para acordar. Boa noite a todos, bem-vindos ao Gato Comeu-te a Língua. O programa que vai agitar as noites de quinta-feira. És artista de teatro? De cinema? De rua? Não és artista em nada disto. Mas és artista em muitas outras coisas?
É? Este programa é para ti! Só aqui na Rádio Movimento. Rádio Movimento. A primeira rádio multiplataforma em Portugal. Onde nos pode ouvir, ver, seguir, likear e participar. Com certeza os lovers vão adorar e os haters odiar. Who cares? Eu sou a Silvia Raposo. Eu sou a Mónica Calo. E eu sou a Margarida Camacho. E temos connosco hoje um convidado muito especial. Já revelamos quem? Vamos fazer um pouquinho de suspense. Tenho apenas antes um comunicado a fazer aos nossos haters. Ui. Queridos haters. Antes de mais, é do conhecimento, pelo menos da maior parte das pessoas, ou de algumas pessoas, que tem havido denúncias nas páginas oficiais e em grupos, etc., que nos têm possibilidade de podermos partilhar o nosso trabalho nos mídias eletrónicos. Eu venho por este meio apelar a toda a gente para que, acima de tudo, não estejamos uns contra os outros. Porque nós, artistas, não estamos aqui para nos odiar uns aos outros, estamos aqui para nos amarmos uns aos outros, trabalharmos em conjunto. E o meu apelo é este, porque ódio atrai ódio. Yeah. E nós combatemos ódio com amor. Por isso, sejam bem-vindos, estamos aqui para vocês, acompanhem-nos. Se não nos acompanharem, gostamos de vocês na mesma, estamos todos a lutar pelo mesmo, que é a cultura em Portugal. Só uma pessoa culta é que é verdadeiramente livre. Yeah. Obrigada por este tempinho. E vamos arrancar com o programa. Ora bem, hoje o programa será sobre cinema e teatro e Mónica apresenta então o nosso convidado. Temos o prazer de receber aqui em estúdio um convidado muito especial. Quem? Para falar de uma companhia de atores que se dedica à exploração de temáticas relevantes para a construção e não só, e problematização da Europa contemporânea. E o seu reflexo no seu discurso e na estética teatral são, sem dúvida, uma característica da companhia que vamos já revelar de seguida. Portanto, nós temos aqui em estúdio quem? Quem? Silêncio. Tambores, tambores! Matamba Joaquim! Bem-vindo, temos aqui o ator e argumentista Matamba Joaquim. Para quem não sabe, vencedor do Prémio Atores de Cinema da Fundação GDA em 2018, pelo seu brilhante desempenho em Comboio de Sal e Açúcar. Obrigado. E membro fundador do Teatro Griot, uma companhia não só premiada diversas vezes pelo talento artístico, que eu muito admiro também, como de uma relevância mordaz na sociedade portuguesa. E este é o ponto que eu acho mais fundamental do trabalho dos Griot. Ok. Que eu acho que os griots entendem o palco como um lugar de ensaio, de experimentações autobiográficas e de emancipação também. Sim. Posso? Podes. Ah, sim. O microfone é teu. Não, porque sim, porque o palco para os griots, o teatro griot, é um lugar de questionamento, onde nós constantemente nos descobrimos e onde nós constantemente metemos à prova também a sociedade portuguesa, quem é quem, como nós estamos perante a sociedade, o que queremos com a sociedade, o quanto Portugal mudou, como mudou, que movimentos contemporâneos fazem hoje o nosso mosaico cultural. Exatamente, sim. Essas perguntas todas tentamos sempre meter ou levar ao palco e com os nossos corpos, com as nossas vozes, perguntar isso, pedir também do público uma resposta ou que participem na busca de uma consciência, de uma voz. Ou da forma de discussão sobre os temas que vocês abordam, sim. Porque nem sempre temos a solução, muitas das vezes temos dúvidas também. São questões, então é juntos, né? Como se costuma dizer, juntos é que se consegue chegar a qualquer lado, é a um entendimento. E é esse trabalho que o Teatro Griot tem feito, que tem me possibilitado, graças a Deus, durante esses anos todos, perguntar, pesquisar, garimpar dentro de nós mesmos questões que nos remetem a essa sociedade que está cada vez mais complicada, cada vez mais controversa, cada vez mais populista. E o Teatro Griot está aí com essas questões,
que às vezes também não sabemos dar, aliás, que quase sempre não sabemos dar respostas, mas queremos trazer as pessoas a pensarem connosco, a discutirem connosco o que é isso, porque nós no Teatro Griot, o que é que se passa no Teatro Griot? Nós somos todos afrodescendentes. Eu acho que somos portugueses, mas por sermos pretos também. As pessoas têm sempre a necessidade de dizer afrodescendente. Então, pronto, somos afrodescendentes, mas que temos, como que temos em Lisboa, Portugal, a nossa casa. Então, o que é ser isso aqui em Portugal? O que é ser um corpo preto nessa sociedade branca? Se quisermos chamar assim, que implicações tem dentro disso, que teatro é esse que nós fizemos, se é um teatro africano, se é um teatro europeu. Eu acho que nós fizemos teatro e, apesar do nosso tom de pele, nós somos portugueses e o nosso teatro humano, e as nossas escolas e o nosso aprendizado é todo nos conservatórios e aqui na vida, mas... Desculpa, Joaquim Matamba, deixa-me te perguntar. Matamba Joaquim. Matamba Joaquim, desculpa. Peço desculpa. Ele não sabe se... Desculpa. Se perdoa. Não, perdoa. Claro. Brincar. É difícil, desculpa a maneira que eu vou falar, pronto, ser um ator negro em Portugal. Porquê? Porque só há pouco tempo é que nós tivemos, infelizmente, nas televisões portuguesas, atores negros a fazer novelas. Ele é um deles, não é? Mas sim. Mas o que eu sei agora, porque a minha mãe é que fica mais vidrada nessas coisas, é complicado só agora vocês poderem ter alguma oportunidade, sendo que eu sou uma pessoa que não vejo diferença entre mim e ti. Vejo só que tu és um ator com outras qualidades que eu tenho, porque eu não... Pronto, lá está. Eu atuo de uma maneira, tu atuas de outra. Nós não podemos ser sempre iguais. Porque as escolas são diferentes, não têm a sua formação. Está. Eu tirei numa escola, tenho outros ensinamentos e tu tens outros. É muito difícil, quando tu começaste a fazer em Portugal... Eu acho que é complicado, primeiro em Portugal... E desculpa, claro, entendo, percebo muito bem como perguntas, mas quando ainda assim no ambiente informal, dirige-te a mim como vocês. Sim. Sabe? Então quer dizer que temos um longo caminho ainda para percorrer, porque nós, claro que sim, claro que é difícil, claro que eu tenho o prazer, tenho tido a sorte de ser desses poucos atores a fazer... televisão e fazer telenovelas, graças a Deus. Mas também, infelizmente, eu acho que há poucos. Não há, isso não se resume ao Ângelo Torres, ao Miguel Sermão, ao Daniel, ao Matamba. Temos miúdos portugueses pretos. Eu detesto os chamar negros, porque a palavra negra é muito forte e negativa. Eu acho que sou uma pessoa positiva. Eu acho que as pessoas são positivas. Eu acho, parto do princípio que sim. Há muitos atores pretos nas escolas, tanto na Amadora, tanto no TEC, tanto nas escolas todas nacionais que há sobre teatro, sobre formação artística. Eu acho que há muita qualidade. E eu prefiro olhar pela qualidade em detrimento da cor da pele, sabe? Em Portugal já estivemos pior. Agora já se fez um caminho. Sim. Já se fez um caminho, já há mais integração das pessoas na televisão. Mas também vou dizer aqui uma coisa que muitas pessoas não têm oportunidade de dizer. Que eu tenho a felicidade e a sorte de estar a trabalhar com o Teatro Griot. Fundei com alguns amigos o Teatro Griot. Vocês completaram há pouco tempo 10 anos de existência, não é? 10 anos, é verdade. Há 10 anos que temos essa companhia e há 10 anos que somos um bocado autónomos. Com todas as dificuldades e com todo o mérito que também temos, né? Fizemos parte disso. Aí é o meu trabalho. Tenho tido a sorte, de vez em quando, sair do Teatro Griot e fazer uma novela, sair do Teatro Griot e fazer um filme, sair do Teatro Griot
e fazer uma apresentação num sítio, mas eu volto sempre ao meu núcleo, que é o teatro. Que o teatro é que me permite tudo, é que me permite existir. Então, sim, Portugal evoluiu, mas precisa evoluir mais, porque não se exige só século XXI e Portugal só ter uma companhia maioritariamente constituída por atores negros, e ainda assim há pessoas que têm a audácia de nos perguntar: olha lá, mas por que vocês só são pretos na vossa companhia? Isso, porque sim, porque nós, porque nós nunca perguntamos porque que outras companhias só têm brancos, então, porque têm como garantido que os brancos é que é certo e é o que é o normal. Não, o normal é esse mosaico multiétnico que é Portugal. Eu acho que até falta muito mais representatividade, tanto na televisão como no cinema. Falta, sem dúvida, falta as populações asiáticas que nós vemos nas ruas, indianas e... Não, só mesmo... a etnia cigana. Sim, ciganos, sim. E mesmo até europeus, de outros povos da Europa, claro. Sim. E ganha muito isso. E Portugal demora a reclamar esse mosaico cultural que tem em mãos. França fez isso há uns anos, há muitos anos atrás. A Inglaterra fez isso, reclamou o tecido multiétnico, reclamou para si. Uhum. E hoje todo mundo admira o cinema francês, o cinema, o cinema inglês, o teatro francês, o teatro. E o teatro, eu acho que Portugal pode e está a seguir o seu tempo, um bocado mais lento que os outros. Mas está a seguir, mas agora... precisamos entre nós, fazedores de teatro, fazedores de cinema e de televisão, também sermos mais permissivos e deixarmos de ter um discurso para a televisão e um discurso para a realidade. Exatamente. Precisamos unificar o discurso. Ser mais coerentes. Acho que... Exatamente. E fiéis a nós mesmos, um bocadinho sempre, por aí. Sempre. Um bocadinho por aí. Eu vou dizer alguns títulos de espetáculos porque eu adoro... os vossos títulos dos espetáculos, eu sou sincera, mexem comigo. Obrigado, obrigado. São muito fortes e também, ou seja, são muito criativos, mas têm uma força qualquer muito especial. É verdade. Muito obrigado. A Raça Forte, As Confissões Verdadeiras de um Terrorista Albino, que vai estar agora na Bienal. Também. Os Negros, eu, para mim, o cartaz e as imagens que eu vi foram... Eu sou sincera, os negros podem ser feitos por brancos, como é muitas vezes. E já foram feitos. Exatamente, sim. Mas feitos por pretos. Tem uma estamos força a falar do mesmo. Sim, é outra coisa. Eu acho que um ator é um ator, dependente da raça que é. E claro, evidente. Eu sou um bocadinho liberal e não sou. Eu não sou cidadã de Portugal. É aquilo que eu me sinto. Eu sou cidadã do mundo. E acho que a ator que ama aquilo que faz é ator, seja branco, preto, indiano, seja o que for, é ator. É toda a minha vida eu tenho lutado por isso, eu quero ser um ator. Exatamente. Independentemente do meu sotaque, independentemente do meu cabelo, Tu não independentemente és da minha pele. Não, somos diferentes. Precisamos aceitar isso. Exato. Eu sou um homem, tenho essa voz máscula, sou alto ou baixo. Sou preto e somos diferentes. Em forma, somos diferentes completamente, mas somos iguais como pessoas. Claro. À busca da mesma oportunidade. Aí acho que nós é que devemos ser postos no... Agora, nós temos que pensar que somos diferentes, é verdade. Todas as rosas, nem todas as rosas são vermelhas. Então, amarelas. Exatamente. Tanto o amor pelo teatro. Não, acho que o amor não é diferente. O facto de seres preto... Deus ser branca, o amor é igual. Não, claro, amor é amor. E agora, o que eu acho é que nós temos que, em Portugal, cada vez mais, entre nós, o atores e fazedores de arte, e a sociedade civil em geral, temos que exercitar esse discurso, torná-lo prático, trazê-los para nós, na verdade, real. Porque as pessoas, às vezes, quando estão... Ah, não, olha, eu não sou racista, mas tenho amigo que... Epá! Sim. Chega um tempo que, uma altura que é demais, eu não quero esse discurso. Eu prefiro que alguém me chame preto, mas que me ofereça as mesmas oportunidades de acesso ao trabalho que um branco. Claro.
do que me chamar. Não, somos todos iguais na hora do acesso ao trabalho. Pois, é, sabes? E nós em Portugal temos esse problema. Temos o problema que é um racismo institucional. Exatamente. E é isso mesmo. Que é super difícil de combater porque... Está enraizado. O senhor me recebe com um grande sorriso. Estamos todos bem, mas depois, sim, sim, esse gajo não passa, esse gajo não, estás a brincar, ok, passa a Mónica ou para, claro. Entendes? Não, eu também não passo, porque sou cheinha. Ah, mas é cheinha, mas até chegar na cheinha, passa primeiro quem é branco, quem é preto, primeiro passam os brancos, depois passam os brancos menos cheios, epá, agora vamos passar os brancos cheios, entende? É isso, é verdade, sim. E estar aqui a falar disso... Eu já tive pessoas a dizer, epá, tu vê lá, tu também és muito político. Eu acho que nem sou tanto político, eu acho que todos, até tenho um sonho, que todos os atores, todos os fazedores de arte, temos que ser. Sim. Pá, olha, nós quando estamos privados da cultura em Portugal, está privada dos seus benefícios há quanto tempo? Sim, nós sim. Nem temos 1% da cultura, exatamente, temos que ir sobrevivendo. E repartindo as migalhas, as poucas sempre migalhas lutar, que nos dão. Lutar, é sempre... nós somos para não nos afogarmos, sinceramente, é para somos alguém em ar alto a nadar para não se afogar. Exatamente, nós somos um bocado super-heróis da Marvel. Yes! Fizemos muito com um pouquinho que exatamente. Nos dão. Dividimos ao todo, olha, Mónica, toma um bocado. É verdade, sim. Sabe? Porque na verdade é isso, não há. Não nos olham. Como deviam olhar, com respeito, com dignidade, com direitos, né, que nós devemos ter e temos. E sim, acho que nós todos devemos lutar por isso, buscar isso constantemente. E buscar isso tem a ver com o quê? Estar envolvido politicamente, perceber o que a política faz por nós e o que nós podemos fazer também pela política. Foram eleitas 3 deputadas negras, sim, sim. Mulheres, sobretudo. Aliás, além dessas 3 mulheres negras, é a primeira vez que na Assembleia temos um número imenso de mulheres. É verdade, sim. Primeira vez na história, então. Felizmente. Alguma sim, coisa aqui aconteceu. Alguma coisa está a acontecer. Alguma coisa está a acontecer. Infelizmente, não vou dizer que tivemos outras coisas, que é para não ter publicidade, né? Sim, para... sim. Tivemos sim. coisas mais, mas eu. Foco-me pelo lado bom, então claro, essas mulheres, espero eu, conheço algumas de perto, pessoalmente, que vão trazer muito da nossa luta ao Parlamento contra o olhar, contra a voz, com outro sentimento e com outra verdade, porque quando é um branco a falar por pretos, é um bocado distante, para não dizer muito. Exato, distante. Sim. Sim. Sabe? Não sofreu na pele, e como há aqueles... há o privilégio branco, que não é isso, é mesmo real. As pessoas são brancas, numa sociedade branca há coisas que nem se põem na posição de pensar porque é normal para elas. Sim, sabes? É dado adquirido. E nós, pá, pretos, pá, temos que estar aí a justificar coisas que normalmente não precisávamos, seriam... não era preciso. Exatamente. Temos um polícia mal encarado, que faz parte de certas organizações que estão aí, em vez de nos defenderem, ainda nos complicam, ainda nos prejudicam. Então é isso. É uma luta. Força, é isso. Exatamente. E nós estamos aqui para ajudar e apoiar essa luta e lutarmos, exatamente. Acima de tudo. Acho, não é só apoiar, é adoro... participar. Eu participar adoro nessa política, luta. É verdade. Adoro política. Eu estudo é verdade, imenso eu antes muito. De votar, eu estudo imenso, até fico maluca com isso. Isso. Mas com as publicidades estúpidas, desculpem a expressão, que há ultimamente para tirar a tal política, a tal deputada, digo, do Parlamento, que eu acho uma estupidez, eu acho que tanto as mulheres como acho que deve haver uma mistura de deputados na Assembleia, é isto que eu tenho a dizer. Pronto. Deve haver sim, uma mistura e que cada diferente um culturalmente, deve lutar, exatamente. Porque somos todos diversidade. Eu acho que, infelizmente, as pessoas que falam, estamos aqui a falar da Joacine, claro. No caso, né? Exatamente. Que há alguma sim, coisa, sim. Não sei. Eu acho que as pessoas vão ter que engolir, levar com a Joacine durante 4 anos. Vamos e com tudo com isso, que ela inclui, porque ela foi eleita democraticamente. Exatamente. As pessoas elegeram-na e ela vai nos representar. Ela representa-me. Claro. Eu sou uma pessoa que me sinto representado por ela e pela Beatriz Gomes Dias e pela Romualda.
pelas três. As pessoas falam muito porque se sentem medo. Dizem, ah, a Joacine teve com a bandeira da Guiné no... E nem foi ela, foi uma pessoa que estava atrás dela. Sim, uma pessoa que estava atrás. Mas acontece conosco em Portugal, tá, quando Portugal vai jogar para a França ou para Luxemburgo, os luso-descendentes pegam as bandeiras portuguesas, claro. Mas eles não são portugueses. Sim, é isso. E estão a dar uma força, porque pá, também não temos que ser cegos e saber de onde viemos. Claro. Viemos de um sítio, nasci num sítio... Eu vou honrar esse sítio, mas eu represento Portugal, e Portugal é a nossa terra. Claro, as pessoas dizem que não é a nossa terra. Agora, há portugueses que são mais conservadores, se quiseres chamar assim, ou de direitas, ou burros, ou estúpidos, whatever, desculpa. E há portugueses que são mais abertos, porque Portugal hoje, a sociedade portuguesa hoje é diferente. É exatamente. Somos multiétnicos há algum tempo. Sim, sim. Eu nem sou do PSD, não tenho preferência para ir, mas olho a mulher do Passos Coelho e olho o Passos Coelho. É, olha o que o PSD defende e olha o que é que o PS defende. Olha o que é que o Livre usa. Então, eu estou a aprender a apreciar políticas, porque tenho amigos que também têm me ajudado a nesse sentido. Nesse sentido, porque eu sou muito aberto, quero perceber, sou um ator, mas quero perceber de política, quero estar envolvido. O ator tem que ser culto. Não, quero estar envolvido. Eu nasci em Angola, claro. Mas Portugal é o meu país, onde eu cresci, onde me fiz homem, onde a minha filha nasceu, onde me casei. Então, ninguém pode me tirar esse direito. É o meu direito que eu conquistei, claro, com o meu tempo, com meus impostos, com o meu suor, com a minha vida. Claro. E é isso. Devo dizer que eu vou comer muamba de galinha. Não, está-se a rir. Eu adoro muamba de galinha. E por acaso eu adoro. Hoje almocei polvo à lagareira. Ah, ok. É no Zapata, e eu estou louco para comer um arroz de lingueirão ou um bacalhau à lagareiro, porque como agora tem estado muito em Valência, em Espanha, muitos arrozes, vamos combinar isso. Eu faço um bom bacalhau à lagareiro e... Eu vou tentar fazer uma muamba, porque eu não sei fazer... Olha, apesar de ser preto, não e de perna cheia de Angola, não sei fazer muamba. Faço muitos pratos, cozinho muito bem, eu acho. A minha mulher diz, e eu confio nela. Cozinho muito bem. Não, mas cozinho mesmo, a sério. Não duvidamos. Essa pergunta já foi a semana passada. Tá, já vem. Só que não consigo, sei lá, porque não cresci muito ao pé da muamba, claro, também. Claro. Tem a ver isso. Eu, às vezes, quando quero comer muamba ou calulu, que são pratos angolanos mesmo, tenho que ir à casa de Angola, bastante no Rato, Exato, na travessa da fábrica das Xandas, faço a publicidade, se vocês permitem. Publicidade boa. E como, e é riquíssimo, o Paulo, que é o chefe Paulo, cozinha que nem um anjo, e eu estou lá e quando estou, mato as minhas saudades de quando tinha 14, 15 anos, sabes? Tem que levar o Matamba Joaquim, certo? Sim. À Tia B, na Margem Sul. Tinha a ver na Margem Sul, mas Tia onde? Bé. Margem Sul, na onde? Cova da Piedade. Ah, olha que eu preciso, ela cozinha bem muamba. Olha, eu preciso, é sério, que eu... Quando digo, olha, vou comer para o outro lado, normalmente vou comer peixe. Claro, vou para aqui para Almada, como um peixe, ou um choco, nunca... E quero descobrir isso também, sabe? Porque o que é que se passa? Há muita coisa que acontece conosco, os pretos, que é assim... Que as pessoas chegam, epá, uma muamba, um calulu, falam os pratos de Cabo Verde, de Angola e da Guiné e de Moçambique. Mas esquecem-se. Está aí uma coisa que pensam que é instituído, que a maioria branca pensa que é instituído. Não. Nem todos os pretos conhecem onde se come isso. Nem todo preto sabe dançar kizomba. Há preto mesmo que é pé de chumbo. Não é o meu caso. Eu ainda sei dançar um bocado de kizomba. Mas há muito preto que é pé de chumbo porque são como os brancos. Só são pretos, mas não tem a relação que os que nasceram em África. Quando digo em África, em Angola, ou na Guiné, ou em Moçambique, ou em Cabo Verde, têm. Porque os que nasceram lá e viveram durante algum tempo,
Claro, aprenderam, sabes? É como a língua, é como evolui a língua. Exatamente. No Brasil se fala um português que já não se fala em Portugal, em Angola se fala em determinadas zonas um português que já não se fala em Portugal, porque em Portugal o português foi para outro sítio. É verdade. Foi para o que é hoje. Evoluiu. Lá, como não é a língua, não é a mantiveram aquilo, misturaram com Angola, fala não sei quantos dialetos locais. Bastante, sim. Guiné, idem. Moçambique, Cabo Verde é dos poucos que tem, não tem tantos. Mas é muita coisa. Mas os angolanos, os guineenses, os moçambicanos misturam tudo com o português, que é assim, é legítimo. Que tem que, é uma língua. Peço desculpa a quem tiver a ouvir, mas eu acho que é uma língua mestiça, é um português que já não é de Portugal. Sim. Que tem influência, os angolanos dizem muito bué, nós, como é? Sim. Entende? Já é uma coisa que não é só português, que é, eu acho que é legítimo dizer que é angolano. O que se fala em Angola é português, mas é angolano. O que se fala em Moçambique é moçambicano. Além das línguas locais, o português não é o português de Portugal atual. É uma mistura do que ficou em 75 com as nossas línguas nativas e tornou ou moçambicano, ou angolano, ou guineense, que nós todos dissemos, não, não, falo português, não, sou lusófono. Ok, yeah, tá, mas somos, sei lá, não sei, eu tenho sempre essa tendência de, não sei se é certo o que eu falo, mas é o que eu penso. Eu acho que já acho não que é. Podemos falar aquilo, dizer sempre aquilo eu que eu acho. Que sim. Exato. Sim. Só por causa. Neste embalo eu vou lançar aqui uma musiquinha. Ah, vamos à musiquinha. Estava de morar. Siga a musiquinha. Vamos então ouvir relatório de MC Mari e Pachi de Rima. Pachi de Rima. Vento e rimas, tem gosto, não fica atrás. De nós e pé. Era Danilcar Cabral, ex-colônia de Portugal. De que 80% de povo tá vive mal. Vizinho de Conakry, Senegal. Situado na costa ocidental, sucundiram na Quintal. Era de Pansão na Isla de Chicuté, Osvaldo Vieira. Juiz Domingos Ramos, Luiz Cabral, Galino Coreia. Terra de Noeruena, Mamá, Titina Silá. Quem disse que lutava, cercando Antônio Espino lá. Independência tomado, prejuízo com Satém. Povo tá vive mal, bom grupo sim, vive bem. Mata fábrica de compota, montagem de Naé. Assassina Lite, Blufu, Kumeré, armazém de povo cai, luz fica sem farol. A nós que bate cícer, não bate tandicol. Chefe mata rendimento, povo entra na sufoco. Não sai de mais limpo, para país mais porco. 7 de junho, complicando situação. Balas de canhões matando população. De pussy, muriam, sumani, vríssimo, tag, minawai. Nino, cutulário, até a os nada que sai. Apesar de tudo, estradas com mundo. Sinalizações que semáforos, tudo. Natal chega no dado, prende atrasado. Não foi confrontado com tentativa de golpe de Estado. Não te acostuma, chora a pena. Barriga de no povo costuma a miséria. Lúdios chora, toco lágrima seca. Coitado e não amarilhe. Não te acostuma, chora a pena. Barriga de no povo costuma a miséria. Lúdios chora, toco lágrima seca. Trocamos a escola por fumo e droga. Vendemos a mente e compramos a moda. Não há criança que já não acota. Na ignorância todo o povo se afoga. Queremos a paca, queremos a casa. Inventamos as asas, mas ninguém descola. Queremos os mundos e também os fundos. Queremos de tudo na nossa roda. Mas ninguém faz nada para sair da estrada. Muitos só falam, preguiça nos mata. Estamos na vala, mas já ninguém fala. Só tem 10 anos, mas está com bengala. Trocamos os jeans por armas e balas. Este é o país que parece senzala. Povo é que manda, mas não tem palavras. Luta por ela se quer mudança brada. Ensino é podre, hospital é podre. O ocidente ri vendo o meu povo pobre. Lançaram feitiço, mas nada mudou. Mas uma luz fundiu, uma lâmpada e vazou. Como posso falar bem do país sem futuro? Que para seres deputado basta tu seres burro. Doutorados sem diploma, nosso povo já não sonha. Às vezes afirmar que sou guinense dá vergonha. Não te acostuma, chora pena. Barriga de no povo costuma miséria. Lúdios chora, toco lágrima seca. Coitado não amarilhe. Não te acostuma, chora pena. Barriga de no povo costuma miséria. Lúdios chora, toco lágrima seca. E aqui não há nesta mendidonete. Cuscuz, panguete, pra sustenta que fica.
jovem cheio de vira, não viviu à toa. Uns está na bafata, outros na prisão de Mansoa. Santas, birajacas, pecadores, birabacas. Putos com conciba, tudo tem andou com facas. Está comigo garante, significa apanha pé. 14 está mitico, colega de sepa a pé. Prostituição aumenta, mamé, toia de xe passa. Filho fêmea, tá bem de corpo para sustentar a casa. Mudança tem que começar na boa. Para ver o comportamento capaz de mudar o rumo de uma sociedade completo. E lembra sempre como, pro mais burro com cedo, ora que faça questão de promover o burro essa. E ainda tem sempre um burro que também se ser um burro, suma boa. Paz e bem para aqueles que não trabalhar. Juízo para aqueles que não perturbar. Next boss forever. Dampina. Parte de rima. MC Mario. E voltamos à emissão de O Gato Comeu-te a Língua. Bom, se calhar vamos só muito rapidamente ler aqui dois comentários que estão aqui no, na nossa página. Portanto, Maria Madalena Santos diz: cheguei tarde, mas não falhei. Exatamente. Exatamente. Muito obrigada pelo comentário. E Elia Sofia Ramalho, que esteve connosco aqui no primeiro programa, diz: tragam uma tamba. Muito bem, isto porque amanhã vamos atuar em Coimbra. Calma, e ela pede uma para tamba. Onde? Há que explicar. Yeah, amanhã a Hélia Ramalho faz uma pré-inauguração do seu espaço, o Salão de Frida Kahlo, em Coimbra. Uau. E nós vamos participar com umas performances assim, imersivas no espaço. Com muito gosto, agradeço mais uma vez a Hélia pelo convite. Performances merecíveis. Pronto, e vamos participar e por isso divulgamos, vai ser às 8 horas, portanto às 20. Todos estão convidados a aparecer. Vai haver um coquetelzinho, um bocadinho de convívio, também faz falta. Portanto, Elia, estás-me a ouvir, eu vou raptar uma tamba para ir. Ah, e a Hélia vai pintar uma tela ao vivo. Uau. Uma performance, portanto não percam, vão vê-la a pintar. É a tela um sobre a Frida Kahlo, provavelmente vai ser sobre a Frida Kahlo, a temática. Eu devo dizer que fizemos uma peça em Alvaiázar, em que ela pintou a Frida Kahlo, que estávamos a fazer. Epá, é um espetáculo. Exato. Ou seja, pintou a Guida estava vestida de Frida e ela pintou a Exato. Era isso ali. Sim. Na hora. Fiquei emocionada e gostei imenso. Eu vi o programa com ela e devo dizer que adorei o trabalho dela, adorei conhecê-la. Ah, ela vai ficar feliz. Não, gostei. Foi um dos trabalhos dela que eu continuo a trazer. Está aqui. Continua também, que ela também faz bijutaria. Não, ela é muito versátil, muito versátil. Eu gostei mesmo. As obras que ela fez nos ténis, nas blusas. Isso. Também depois faz, pronto, acho que sim, coisas a maior escala. Mas eu acho interessante o facto de ela romper o estereótipo de que o pintor só pinta em telas ou em painéis. Estou curioso para ver outra coisa. Estou curioso para ver outros trabalhos. Ah, isso vai ser interessante, porque ela está a trabalhar nos figurinos do nosso próximo espetáculo do ano. Vamos ver o que é que aguarda. Mas retomando aqui, é uma tamba. Vou fazer uma questão. Vamos a isto, sem medos. Alguma vez fizeste branco? Era isso que eu queria perguntar, tá, quando falei nos negros. Deixa porque é comum ver. Os brancos fazerem. Ou seja, é comum os brancos pintarem-se de preto para interpretar papéis africanos. Tu mas alguma vez. Há africanos não pretos. Sim, há africanos brancos. Há muitos africanos brancos. Exatamente. O que é que se passa? A felicidade que eu tenho de trabalhar no Teatro Griot é que nós, precisamente, trabalhamos com as nossas diferenças. Exatamente. E com as nossas... onde o ser humano é igual, que é a essência. Tenho tido ensaio para fazermos uma reposição que vai para a Bienal de Marselha, em França. E estamos a fazer as confissões verdadeiras de um terrorista albino. Que é essa peça? É um título brilhante. É o relato da vida de um homem branco,
que era contra o apartheid, um homem branco sul-africano, contra o apartheid, que tinha uma mulher vietnamita, era francesa de origem vietnamita. E o apartheid era, não permitia misturas de raças. Era branco com branco, mas branco sul-africano com branco sul-africano, não mais. E quando me pergunta se eu já fiz de branco, eu faço de pessoas. É isso. No nosso teatro, no Teatro Griot, nós trabalhamos essas questões. Fizemos o Prometeu, agora vamos também estar no Teatro do Bairro com uma reposição, é alusivo ao nosso 10º aniversário, é uma programação própria, e vamos fazer o Prometeu. É precisamente também darmos o nosso corpo ao público branco, conservador, a essa possibilidade. Claro, sim. É um texto. E nós no texto, com o contexto, podemos ser múltiplos. Ai dos coitados que se fecham num estereotipo. Claro. Que só podem ser. Pá, e é branco. Quando é um branco que faz, é um branco que faz. Há brancos que fizeram brilhantemente várias coisas e fazem. Sim, claro, evidentemente. E eu, há dias, fui ver um espetáculo no São Luís que eu saí contentíssimo porque passo a publicidade, que é a peça do que a Mónica Garnella ensinou, que é um texto do Neves Neves. Nem sei como é que se pronuncia em inglês, mas é qualquer coisa como swimming pool. Ah, sim, sim, sim. Já sei qual é. Sim. E eu saía a dar gargalhadas. Adoro o Álvaro Correia. Adoro os atores que tiveram a fazer a peça. Eles foram atores. Podiam ser pretos? Podiam. Se eu me via fazer alguns papéis aí, via-me a fazer. Entende? Na televisão e no cinema, pronto, aí temos que ser mais um bocado... Depende de quem realiza, depende do que é que se quer. Temos que encostar um bocado a realidade dos marcos. Eu vou fazer de preto que viveu, sei lá. Entende? Ou um branco tem que fazer de um branco. Exatamente. Porque é um branco. Agora, no teatro, é uma possibilidade enorme. E hoje por hoje, o nosso teatro contemporâneo, que é onde nos interessa também olhar, essa mistura... Interessa-nos, desde já, não sei se é um disparate que eu estou cá a fazer, mas desde a Pina, Pina Bausch, que misturou. Tu choras porque tu vês um espetáculo aí, tu não vês pessoas, cores. Sim, claro. Ela trabalha num conjunto de corpos e de movimentos que resultam numa narrativa. E a narrativa te toca ou não. Nosso teatro, e nós temos tido a sorte, a felicidade de trabalharmos com... o Rogério de Carvalho, que é super exigente, é super... Adoro, apesar de estar sempre a discutir com ele. Mas faz parte do processo. Para crescer é... Exatamente. Porque ele consegue me tirar da minha zona de conforto, tira, mete, tira. Não é da família da Mónica Calo, não? Não está a criticar. Podia ser. Não estou a criticar. Estou só a dizer que a Mónica Calo está a tornar público. Tira de mim aquilo que há mais bonito. É verdade. Não, podia ser. Agora fiquei emocionada. Foi um elogio. Podiam ser da mesma família, entretanto. Só que o Rogério é muito perspicaz. Ele conhece o meu tom de voz e ele trabalha na minha voz. Exatamente. Às vezes trabalha sobre o meu corpo, mas muitas vezes a base do princípio do trabalho é a minha voz. E ele pode ver um espetáculo com os olhos fechados e ele percebe o espetáculo. É uma coisa que, pronto, nós, com os anos todos que trabalhamos com o Rogério, também conseguimos, começamos a ter também. Ele também trabalhou muitos anos com as Boas Raparigas no Porto, com a Amarelo Silvestre, e trabalha volta e meia no Teatro da Almada, Joaquim Benito. Mas connosco é isso, esse crescimento todo. Então, nós aprendemos no Teatro Griot, são corpos pretos, não sei se fazem de branco algumas vezes, mas fizemos de nós mesmos, de pessoas que falam, que um branco diz, que um preto diz, ou com um lilás diz, mas, mas dissemos com as nossas vozes, com esses corpos pretos, com essa voz pretas que temos, que são portuguesas, que são mestiças, que são angolanas, que são africanas, que são europeias, mas que, sobretudo, que são contemporâneas. É isso.
Que é essa coisa que nós lutamos e nós nos cingimos muito, esse espaço entre Europa e África, que é que é o que é? É uma, há muita negação. Há muitos brancos que negam que são africanos, dependendo sim, do que lhes vem. Se estão todos a nadar em dinheiro e não sei o quê, não convém muito ser africano. Exatamente, sim. E de repente, olha, até tivemos a Cristian a dizer que era angolano. Oi. Se calhar é, mas não sei se é mais ou não. Entende? Pois, sim. Quando convém. Desculpem. Não, mas quando convém. Ah, sabe? Sim, quando eu acho convém. Que nós. Há muitos brancos. Há muitos brancos que não escondem a sua africanidade, que foram retornados. Sim, sim. É isso, exatamente. Que foram maltratados quando chegaram, porque eram os retornados. Poxa. Eram os outros, apesar de serem brancos. Se um branco era tratado assim, imagina um preto. Pois. É verdade. Tanto é que há pessoas que dizem, ah, pois, porquê é que pediram independência se estão a ver aqui? Mas porquê não estamos a vir aqui? É a nossa terra, atenção. Não concordas, tens que embrulhar isso com doce ou com salgado e comer. É a realidade. Sim, sim, sim. Tem que lidar com isso. A diferença é que há poucos portugueses. Também, mas eu vou... Aqui temos lançado um desafio, temos que ir ao desafio. E os portugueses são é um bom povo, apesar não, de tudo. Ai, eu quando sou tão são... tramada com vocês, não, o programa desculpa, está quase não, a acabar. Pronto, deixa-me só falar que eu adoro. Não, eu adoro Portugal. Eu quando estou fora, estou em França ou estou em Valência, encontro com portugueses. Nós somos só portugueses. Exato, sim. Não somos pretos nem brancos, exatamente. Somos só a sim, língua. Sim, sim, sim. E a identificação do Portugal. És do Sul? Não, sou do Norte. Não. Epa, que coisa. Epa, pá, pá, pá. Já somos nós um português a falar. Não é branco e preto. Quando chegamos aqui com... Nessa sociedade que nos pede sempre para sermos falsos. E nós mudamos. Algumas pessoas mudam e precisam ser brancos. E já passamos a ser brancos e pretos, sabes? Mas pronto, desculpa. Continuando o programa. Estamos na reta final. Exatamente. Eu vou lançar um desafio aqui. Toda a gente sabe qual é. Ui, a guia já está preparada. Vamos jogar um jogo de aceitares. É o desafio das palavras indiscretas. Miau! Miau! O jogo das palavras indiscretas. Vamos lá. É assim, vais tirar 3 papelotes coloridos à escolha. E vais ler cada pergunta, que lá está, uma de cada vez, e tens de responder com a verdade, nada mais do que a verdade. Nada portanto, mais do que a verdade. Portanto, se pretendes mentir, mais vale não abres o papelote. Ora, temos azul, vermelho e verde. Ah. Ei. Fantástico. Pronto, agora ia ser mesmo Sporting, né? Claro, só de Sporting. Enfim, a Porto, pronto, vamos... Ai! Estou a sentir aqui uma intimidação por eu dizer que sou... Não. Esta é mais bonita. Olha, vou começar já pelo... Posso? Sim, força. Vamos lá ver o que é que será, qual será a pergunta. Se não fosses artista, o que gostarias de ser ou o que pagarias para não ser? Eu posso responder? Sim, responde. Eu acho que se não fosse artista, seria um advogado. Eu nunca na minha vida pagaria para ser um hipócrita. Epa. Muito bonitíssimo. É isso. Vamos à próxima. Obrigado. Não, obrigada a nós. Epá, olha, posso não ler isto? Usas cremes, perfumes e produtos de beleza ou preferes ao natural? uso cremes ou creme de pele quando é inverno, porque no verão não preciso. Okay. Gosto de perfumes. Gosto, não parece muitas vezes, porque sou muito... sei lá, natural, mas sou um bocado vaidoso também, gosto de ter cuidado. Sim, tens cuidado. Gosto de cuidar da minha pele, tenho uma pele linda, claro. Claro, evidente, e tem que ser tratada e gosto. Sou muito natural, mas com essa preocupação. Sim. Azul. Last but not the least. Ui, o que é que será? O que é que terá saído? O que farias se fosses presidente ou ministro? Ou ministra? Só temos 2 minutos, mas estamos... Ok, se eu fosse presidente... Não sei. Nunca parei para pensar. Mas se eu fosse ministro... Ou primeiro-ministro...
devia ignorar um bocado a Europa e podia arranjar uma maneira, não sei se fácil ou difícil, de todos os países da, que falam português terem um espaço comum, uma União Europeia, mas uma união linguística. Exatamente. Que permite circulação de pessoas e bens, né? Sim, eu acho que Portugal ganhava muito e os outros países que falam português também, porque temos países como o Brasil, como Angola, como Moçambique, têm um monte de dinheiro, têm um monte de possibilidades, têm um mundo todo para descobrir e Portugal está um bocado à frente disso, mas não tem mais dinheiro que esses outros países. Então, se criássemos um espaço comum de negócio, de circulação, abolir vistos e as pessoas, porque se abolisse, as pessoas podiam vir e ir, não tinham a necessidade efetiva de ficar, porque podiam ir, sair e entrar, e os portugueses podiam ir fazer as suas vidas e voltar, e pronto. Eu acho que isso, se fosse primeiro-ministro ou se fosse presidente, não sei quem tem mais poder. Então, vamos ver, se estivermos em campanha um dia. Pois, eu acho que eu faria isso, abria isso e possibilitava, mais do que tudo, as pessoas. Acho que aqui em Portugal nós temos que começar também a olhar muito pelos nossos velhinhos. Também, sim. Sobretudo, há essa falta de amor de alguns filhos e. Que é triste, sabe? É verdade. Que é triste ver pessoas que só querem falar, só querem estar e não conseguem. Obrigada, Matamba. Obrigado. Nós estamos mesmo no fecho do programa. Obrigada. Olá, muito obrigado eu pelo convite. Mónica, Silvia, Margarida. E a Bárbara na técnica. Boa noite, Bárbara, na técnica. Na técnica não só, a Silvia também está na técnica, mas não, ela está mas, também a operar não, mas as mas muito câmaras. Obrigado a vocês pelo convite. Obrigada a nós. Pronto, nós vamos... estar aqui a falar essas coisas à vontade, normalmente sem censura. Ou sem, sempre sem censura, sempre possível. Sinto-me muito grato e olha, parabéns pelo vosso trabalho. Muito obrigada. E obrigado pelo convite. Se estiveram a ver e a ouvir O Gato Comeu a Língua, nós vamos fechar o programa com uma musiquinha que é a pedido da minha mãe. Minha mãe é espetacular, merece tudo, por isso vamos fechar Mónica. Com o bolero de Ravel. Bárbaro. Antes disso, vamos só ler muito rapidamente aqui um comunicado. Margarida, passo-te a palavra. Eu e o gato temos muita coisa a dizer. A Rádio Movimento vai efetuar o seu segundo almoço anual no dia 1 de dezembro na Padaria do Povo em Campo de Ourique. Este ano gostaríamos de contar com a participação dos nossos ouvintes numa experiência única de convívio entre radialistas, ouvintes, amigos e apoiantes da Rádio Movimento. Iremos aceitar 20 inscrições enviadas por mensagem através da nossa página do Facebook, as quais responderemos com as respectivas condições. Caso o número de inscritos ultrapasse largamente os 20 lugares disponíveis, destinamos aos nossos ouvintes que será efetuado um sorteio. Poderão desde já inscrever-se via Facebook ou solicitar mais esclarecimentos pelo telemóvel 96-419-7542. Gostaríamos muito de vos conhecer, saber quem são, quem nos vê e apoia e também ouvir as vossas opiniões sobre a Rádio Movimento. Estiveram a ver e ouvir O Gato Comeu a Língua. Até para a semana! Até para a semana! Não percam a próxima emissão, porque nós também não. Não percam a próxima emissão. Musiquinha! Bye. Thank you.
Rádio Movimento.